disseste que eu aprendesse a dançar. Olha que se eu te pisar é culpa tua. A culpa é minha. Essa é boa. E esta está muito bonita. Dizem que eu sou parecida com a minha mãe, mas ela era muito mais bonita do que eu. Se fiz o retrato dela que eu tenho lá no meu quarto, nunca mais dizias que eu era bonita. Se ela for muito bonita, digo que é parecida contigo. Nossa.